Desde o início da pandemia do Covid-19, dentistas do mundo todo relataram um aumento incomum nos casos de fraturas dentárias e dores na face, devido ao apertamento dental, o bruxismo. O maior jornal americano, o The New York Times, publicou uma matéria sobre esse fato. O estresse ele foi o que causou o aumento desse apertamento dental e este ranger dos dentes durante o dia e a noite. Infelizmente, essa condição é mais comum do que se imaginava, causando danos aos dentes, às próteses, às restaurações, além de provocar dores na face e dores de cabeça. Se você tem algum desses sintomas, procure um dentista para diagnosticar e tratar, ter uma qualidade de vida melhor.